E aí, gente, legal, eu sou o Joãozitos Gameplay para mais um vídeo aqui no canal. E hoje, meus amigos, sim, vamos reagir ao Playzitos. Eu prometi pra ele que eu ia reagir ele quinta-feira, tá? Mas ó, Playzitos, você tá assistindo esse vídeo antes, mano? Ó, assiste em live, tá? Pra ter a mesma experiência junto com o pessoal e junto comigo, porque eu mesmo quero ver a sua reação ao vivo, ok, mano? Então, vamos começar aqui, tá? Já vou dizendo, pessoal, é o vídeo de COD dele, tá? Que é aquele lá, a minha sniper tá afiada, me te bate, cara. Então, bora! Bora lá, pera aí, deixa eu só desembolar meu fone aqui. Tá, chat? Pronto! Fonezinho na orelha, conectado ao meu celular. Tá? Fazer aqui, ó, aquela clássica cena, né? Ah, pera aí, pessoal, pera aí. Mudar a câmera aqui, ó. Colocar a câmera aqui do lado. Porque eu vou... Ai, meu Deus do céu. Pera aí, vai dar ruim isso aqui, mano. Aqui, pessoal, boa. Vou colocar minha câmera aqui do lado, ó. Nesse lado aqui. Que eu vou assistir a minha frente, ó. Porque fica melhor. Bora. Então, vou mostrar aqui a edição. Isso. Aê, caiu meu fone de Bluetooth. Aí, pessoal. Aqui, bora. Pera aí. Ai, meu Deus do céu. Eu sou muito burro. Tão burro que eu bloqueei meu celular, mano. Desculpa aí, ó. Isso aí é atenção do momento, tá? Vocês vão ver de um cara grande. Tá? É um amigo do Léo. Tô ficando nervoso já. Que nem começou o vídeo, cara. E aí, galera do YouTube, bora. Tudo bom com vocês? Olha, tá no máximo? Tá saindo agora do forno. Um bora, chat. Muito massa pra vocês, certo? Ontem eu joguei uma solo, tá certo? Pra mim era um novo mapa. Tá? É um mapa mais reduzido do COD. Joguei solo. Ai, meu Deus, calma. E a partida tá surpreendente, tá? Tem surpresa câmera no vídeo também. Espero bora que vocês vejam o vídeo do começo até o fim. E tá muito bacana, tá certo? Mas pra vocês, mano, play de baixo, antes do vídeo de sair, mano. Esse eu gostei, que é muito importante. Tá. E compartilha. E o play, ele pega os trechos da Twitch, mano. Tá, ele aumenta mais a qualidade da edição, pessoal. Gostar, entendeu? Né, na Twitch, a partir das 7h30. Vocês já viram aqui quando eu pego o trecho de live, né, mano? Convido vocês todos no canal. E mais reduzido. É mais reduzido, não entendi. Não, eu jamais esmurraria. Quê? Meu... Olha o assunto do chat, mano. Por que vocês estão conversando aí, mano? Esmurrar ninguém, cara. Que coisa feia a palavra esmurrar, mano. O negócio é soco, mucica, munhecada, tá ligado? Aí tem razão, hein? No Nordeste, nunca mais fala soco, esmurrar, no caso. É uma parada, né, totalmente... Ô, palavra feia, esmurrar, desses, né, contextos, cara? Aí, desses contextos de cidade, tá ligado? Bah, pão de queijo. Olha o bordão dele aí, chat. Olha o bordão dele. Agora eu vou prestar chat atenção, não, tá, gás, chat, né? Se alguém me atrapalhar, eu esqueço, eu mano, morrer. Você falou chat. Chat e gás, né? Porque o chat do Play tá olhando ao vivo também. Chat, mano, vou logo falando. Não peço de esmurrar ninguém aí. Não, melhor que fica aparecendo no WhatsApp aqui enquanto eu tô assistindo. Ainda bem que pra você tá aparecendo full, mano. E vem, toma. Aí, ó, olha aí, ó. Foi com ele que eu aprendi a jogar COD. Eu sei o Wizard. Olha isso. Vai, se morrer. Liga. Aí, só, ó. Só na coronhada.
Tri Wizard mandou dois, mano. O bom de você ligar o chat, tá ligado? Que você coisa, mano. Você fala com os caras, mano. Da hora isso mesmo. Agora essa aqui é um ano pra recarregar. Deus me livre. Deus me livre. Cara, que é da hora quando puxa as caixas. Tipo, abre a caixa. No COD ela joga os itens pra fora, mano. Eu achei bem da hora. Do COD Warzone. Eu tô jogando COD Mobile, tá, pessoal? COD normal. Uma placa. Só uma? Pega essa placa e coloca. Ai, meu Deus, mano. Aí, ó. Ó o Playcito sendo um engraçadito. Como sempre ele foi, né, mano? P5, né? Mais garantido, né? Solicitando voo de reconhecimento! Ô, Play, fica aqui, ó. Quando você quiser que eu faça uma edição assim e tal, algum trecho engraçado só pra poder colocar na web pra você quiser reportar, mano, você pode mandar aí, tá? Vai morrer sim, mano! Aí você me fala qual vídeo eu edito ali pra poder fazer uma versão de meme, tá? Feito a minha frase. Nossa, mano, me pareceu covarde agora, mano. Me pareci covarde agora, mano. Galera, mesmo dia que eu tô gravando esse vídeo aqui, tá? Que vai sair quinta-feira. Eu vou gravar mais dois vídeos daqui a pouco. Vant R hostil no ar. Banri, olha no Instagram. Banri, R hostil. É ali, mano. Tô gravando aqui isso aí. Morreu? Cheetos. Relaxa. Não, melhor que aparece no Instagram, WhatsApp. O cara fica puto, mano, quando eu falo isso. Caraca, mano, mas o Play é monstro no COD, mano. Na moral. Eu no mobile sou o Play tem versão um inimigo João caçando Zicas. Vocês. Fiquem alertas. Quer me achar no código mobile, pessoal? Pesquisa lá, Joãozitos _ real, ok? Caraca, olha aí, ó. O player fita no cara, mano. Ele mira no cara, olha isso. Só chumbo. Só chumbo. Acabou o nosso tempo. O contrato de busca foi cancelado. Ó o maluco lá em cima, mano. Três anos só pra recarregar a arma, meu Deus. Essa arma é difícil, hein, Play. Pessoal, no mesmo momento que eu tô assistindo aqui no Play, nós vamos reagir ao luxo também, tá? Placa, né? Pra recarregar a arma, mano. Demora uns 30 anos. Ô, louco, do nada piscou aqui o cenário. Caramba. É, piscou o mapa mesmo. Mata esse cara. Porque o Play falou mapa bugado caramba. Mata esse cara. E não vamos parar os reacts aqui, tá? Vamos fazer uns reacts do Play aqui. Era uma vez. Vocês acreditam que a um bala do cara que pegou tinha em mim? Um monte de arma. A bala do cara pegou em mim. O Zé Costinha desgraçado. Um jogo que eu vou jogar, mano, pra fazer eu passar raiva. Quietinho Overit. Então, sniper. O pessoal me pediu, mano, pra me poder jogar essa bosta desse jogo. Só aí, ó, aumentar os equipamentos, tá ligado? O campo de visão aumentada, aprimorada, né? Se prepara, a janela de ressurgência nossa, vai fechar. Só o player sniper agora, mano. Cara, eu adoro essa arma, mano. Eu jogo COD Mobile, só com essa arma aí, mano. O melhor, mano. Boa. Já pegou, ó. Só uma hora, se quiser, eu faço uma gameplayzinha aqui de COD Mobile, tá? Minha, pra vocês verem como é que é um sim no jogo, velho. Cara, eu gosto do que do COD Mobile por causa disso aqui, ó. COD Mobile não, no COD Warzone. Você pode... Yeee, legal!
A luz falhou, beleza, pô. Pera aí, pessoal, pera aí, pessoal, pera aí. Deixa eu parar aqui, ó. Deixa eu parar aqui, ó. Pera aí, pessoal, pera aí, chat. Pera aí, galera. Eu adoro que essa luz aqui é uma merda, mano. Do nada ela desliga. Aqui, ó, nosso salvador aqui, ó, chat. Lampadazinha aqui, ó, Joãozitos. Minha salvadora, ó, fiquei até mais bonito, mano, olha aí, velho. Lâmpadas salvam vidas. Ah, mano, o Will, o nosso querido amigo Mr. Will, ó, Mr. Will, tô falando de você aí mesmo, tá? Falou que se eu colocar isso aqui, eu ia ficar mais interessante, mas não, fiquei mais escuro, tá? Fiquei mais escuro. Vamos com essa iluminação bonita mesmo, tá? Ai, meu Deus do céu, eu adoro quando essa lâmpada falha do nada, mano. Ó, já virou humor aí pra live do Play, hein, cara. Pô, 10 minutos de vídeo aqui, mano. E a lâmpada falha do nada, Zé. Aqui, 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 aqui. Ô, meu Deus, minha cara ficou toda escura agora. Ó. Onde eu parei? Deu, cara, vem. Beleza, pô, isso aqui vai dar uma complicação na hora de editar, mano. Nossa, aí, ó. É, come bala, tá ligado? Como grosso uns caras mesmo, velho. Faltam 25. Bom trabalho até agora. Play, mano, ele... é top na Deus sniper, do céu, mano. Cara. Mas não foi naquela sorte lá, tá ligado? Ai, meu Deus. Ah, já matou. Os caras já tinham matado, já. Ah, não. Caraca! Agora que eu fui perceber, mano. O cara deitado e o Play dá um tiro só, mano. Um só, velho. Maluco do céu, ele joga, hein. Ele joga, hein, cara, na moral. Vou logo. Eu vou logo, clã. É o Play. Isso aí é... é prática, né, mano? Isso aí é... é ser o... mestre da família Wizard. Isso aí é ser mestre da família Wizard. Esse som, mano, lembra muito Five Nights at Freddy's. Five Nights at Freddy's. Pessoal do Scott Call falando hello, hello. Sei lá, porque eu assimilei o cara da rádio falando igual o Scott Call, mano. Band inimigo no ar. Da hora quando você assiste, velho. Caraca, só comprar capa, tá ligado? Ai, meu Deus, susto, velho. Então, se vocês quiserem, uma hora eu posso jogar um codzinho mobile aqui, mano, pra vocês verem. Tá, como é que eu me saio. Calma aí. Você tá só pra recarregar a arma, mano. Porque essa arma demora o caramba mesmo pra recarregar essa pessoa. Eu não penso que sou muito mais realista, né, mano? Acho que o único jogo que eu vi, mano, que tem o mesmo gráfico no PC e no celular é o Baldur's Gate. Olha ele vindo caindo, mano. Porque a vida regenera assim, ó. Fácil. Todos os COD eram assim, né, mano? A vida regenera fácil. Tá aqui em cima. Hand inimigo no ar. Caraca, muito da hora. Eu lembro que quem assiste em live, mano. Nossa, só uma, velho. Nossa senhora, meu Deus. Só um capa, velho. Mano, foi um capa só. Ah, é, Play. Ah, é. Eu vejo essa alegria, mano. Só um capa, velho. Pô, me surpreendi, velho. Só um capa. Caraca. Caraca, mesmo? Palmas, ó. Palmas. Palmas. Não, palmas. Merece mesmo, Play. Pô, só chupou. Só chupou. Não, só puxou não, um capa, não, mano. Não, não. Um só, velho. Não, zerei. Na cabeça, zerei. Mano. Nossa. Zerei.
Primeiro lugar, mano. Na moral. Melhor sniper do céu, cara. Matei 10, mano. 3.189 de dano. Nossa, credo. Foi a melhor, hein? Caraca. Acho que esse cara não... Sei lá, acho que ele não volta nem pra jogar mais, mano. Vai dormir. Bom, pessoal, foi isso o vídeo, tá? Mano, o Play joga demais, mano. Ô, Play, quer me dar uma aula aí de COD, mano? Porque eu tô saindo uma merda. Ah, ai, meu Deus, eu não tenho vergonha nem de falar, mano. Eu tô uma merda mesmo, tá? Pra quem já viu jogando COD, tá? Ao vivo assim. É, não em live, não, nunca joguei COD em live, tá? Mas eu chamei o pessoal pra jogar comigo, tá? Quem tem experiência comigo aí jogando COD sabe que eu sou ruim, tá? Eu sou ruim porque eu sempre tô morrendo, morri umas 30 vezes. Toda vez que eu tô jogando COD Mobile, pessoal, sério, eu dou tiro, eu só me ferro, mano. Só morro. Mano, ó. Merece palmas mesmo, hein, Play. A chat, comemora aí com o Play, bate palma aí, tá? Eu tô mandando, bate palma. Então é isso, pessoal, tá? Tô indo lá, tá? Play, é contigo agora, tá? Eu sei que você está assistindo esse vídeo em live, tá? Porque eu pedi, tá? E você é top demais. Então, um abraço, um beijo, falou, valeu e tchau. Continua a live aí, Play. Vai!